Jardim Esperança. Rocio, lugar de milagres. Rocio, lugar de vitórias. Rocio, lugar de fé. Rocio, lugar de amor. Rocio, lugar sagrado dos paranaenses. Foi aqui, no bairro do Rocio, em Paranaguá, que a devoção à padroeira do Paraná começou. Era meados do século XVII, quando os moradores que viviam nesta região foram assolados por uma peste. Sem esperanças, eles decidiram recorrer a Maria. Então, segundo os registros, após o dia de oração, milagrosamente, a peste desapareceu do litoral. Na mesma vila, havia um morador, um homem humilde, mas com um coração cheio de fé. A história conta que a região passava por uma grande escassez de peixes, situação que levou muitas famílias pesqueiras ao desespero por não terem onde tirar o sustento para suas casas. Mas, ao pedir intercessão da mãe do Rocio, assim que retirou a rede do mar, Pai Berê encontrou uma linda imagem de Nossa Senhora do Rocio em meio a um grande cardume. A pesca foi considerada milagrosa. Após o aparecimento da imagem, os moradores da Vila do Rocio levantaram uma capela, onde hoje está o Santuário Mariano. A devoção dos moradores da vila ganhou os católicos das demais regiões do estado. Desde então, é aqui, em meio a este gigante de máquinas, que está localizada a Casa da Padroeira do Paraná, título recebido em julho de 1977. Anualmente, no mês de novembro, um mar de gente se volta ao Santuário de Nossa Senhora do Rocio. As duas procissões que marcam a caminhada da fé em devoção à santa vêm se superando ano a ano. As milhares de pessoas que passam por aqui são atraídas pela fé na Mãe de Jesus, que jamais deixará de amparar seus filhos aqui na terra. Uma devoção que ultrapassa gerações e transforma vidas. Mas não para por aí. O Santuário do Rocio tem se tornado um grande atrativo turístico nos demais meses do ano. Prova disso é o sucesso das romarias que acontecem no terceiro domingo de cada mês. Além disso, todas as quintas-feiras, centenas de pessoas se voltam à casa da Mãe do Rocio para participar da missa com bênção ao Santíssimo Sacramento. Um momento muito especial de um encontro emocionante com Cristo. Tudo isso graças ao incansável trabalho dos filhos da Mãe do Rocio, dos devotos e da equipe do nosso santuário, que fazem daqui o lugar sagrado dos paranaenses.